Valeu, mas não! É o clássico do. Do habilidade, né? E aí, peraí, vai, vai, é pra jogar sério ou vai jogar bem? Sim. E... Mas dá o que? Bora aposta aí, mano. Jogar na baia ou Inter? Lula! Hã? Dá um palpite aí, o chute do doce. Abriu o doce pra mostrar aqui na câmera. Olha aquele barco. Nossa, minha rapadura. Sério, sério. Olha aí. Bora, danado! Bora, danado! Maringá tá jogando. Ele vai botar Maringá. Bora, Kleber! É, não, não, não. Qual é o que o Rani Pico vai mostrar pra ver o nome na puta que fala? Espera, bora! Pra ver o nome do jogador e tem que mostrar o meu. Aumenta? Sim. Se você dá aumenta a velocidade? Aumenta a velocidade. Não, aumenta no máximo. No máximo. Bota aí, Paulo, se quiser. Né? Bota definições de jogador. E sou eu, ó. Aí. É, tá no mato, né? Ok. Vou perder a bola, me devolvo. Boa, eu não tenho bola nenhuma, não. Chorando. Chorando, meu velho. No meio de campo. Deixa eu pensar mal aqui, né? Tá com a loja do ligado, não. É uma loja de lugar. Ninguém finalizou nada. Opa, Rodrigo! Só teu velho. Não, por favor. É, eu acho ele só pra trás de X. É, vai. Pula. Libere. Opa, olha o gol, olha o gol. Ih, cadê o gol? Nossa, ela deu tudo. Essa é. É jogada nova. Novinha essa jogada. Na moral, tá, tem muito pause já. Tá jogando, escutando. Boa, novinha essa jogada. Vou tentar cruzar aqui. Opa! Opa! Eu passo, eu não sei se eu vou ver. Aqui é a Zanetti. Eu tenho medo.
Eu tenho pena de vocês. Só nas marcas, só de pão. Imperiáveis materiais, sete mares. O Mike, Silvi, Bilabong. Usando Dork Dog nas minas, calçando a gangue. Chute na cabeça, celular B3. Bermuda da Oakley, Adidas A3. A Thomas Rocks, Mizuno, MCG, Conduzo, XXL, Reebok, Bichafi, Bombong, Nico Boco, Nike do Cigabana, Puma, Diesel, Ripolho, as Minachona, Bradley, Lord, Leves, Mulher do Padre, São Roman de Gripe, Colt, Combate, na festa. Será? Quando a dança com o Pix, o Rafa tá no segundo gol, fazendo especial. No primeiro ataque, claro, foi toma aí esse doce. Se acabar em empate, se acabar em empate, tem outro. Ribery! Oi! Mandzukic! Porra, Mandzukic! Guarim! Guarim! É o contra-ataque! Parada nova aí! Você tá dando vida, viu? Tá deixando. Ganha essa, chorou, cara.
Se ele ganhasse, chorou pra tudo. Foda? Foi. Cada um tem um professor com um. Chegou o boneco. Foda. Opa! Rapaz! Olha a Noé! Para com isso, mano. O negócio tem sempre algo de Natal. Tira por baixo. Peraí. Alô? Peraí. Alô? Ei, vai ser errado. Bora. Esse é um burro, laço. Laço do fedendo. Opa! Tá faltando duro. Oi! Tô contravando. Agora entrou na área! Que velho, mano! Peraí. Alô? Oi? Oi. Eita, Bob, não voltou. Quem? É. Bob? Ô, Marinho, é o quê? No banco. O número de quem? Dei. Tá, tchau. Eita, ele botou o Bob. É o Rui, né? Como é que dá o toque por cima daí? Como é que isso daí? Vou subir. Agora volta. Oi! Ameaça, hein? Olha o Bi aí, ó, o Bi. Junta os dedos, o caminho. Ele me viu pra mim, ele chegou no pé de mim. Tá lutando. Nem que foi do cara que fez isso. Você tá tendo passado com o pai. Calma. Opa, tá passando fácil. Tá passando fácil. Eu Rodrigo, eu tô falando com você de volta ou só hoje? Imagina se o jogo passar pra frente. Opa, meu Deus. Tudo bem. Ela tava ganhando, subiu. Bota Maringá, ele se machucou. Bota Maringá. E a bola do graça? Bom trabalho defensivo! Que goleiro, mano! Tá na vida, o pessoal se machucou. Merda, bola ajudada! Olha aí, ó! Relógio final do Brasil, 75 minutos do jogo. Fica aí! Ui, ui, um 4 muito clássico! O cara tá machucado, pô! Me foi, como é que tá machucado aqui? Ah, não, velho! Tá. Bota Maringá, porque não é que eu mais na frente, velho. É assim, com não sei o que. Cruzamento, Romeu. Olha lá. Outra boa oportunidade. Eu não tiro o quadro. Aí. Jonathan! Bem lá desesperado, ele nem passar no meio do campo, consegue não.
Marigold. Mas que era mais pequenininho. É, vai ganhar o bolso. Obrigado. Vamos botar um pro outro. Quero ver quem era.